Boa noite, pessoal. Antes da aula começar, vou colocar aqui um videozinho para vocês conhecerem o nome dos alunos que tiraram conceito A no primeiro e segundo exame de qualificação. Foram 143 alunos com conceito A. Professora, pode começar a boa aula. Certo, obrigada. Boa noite, gente. Sejam bem-vindos a mais uma aula de inglês aqui, a nossa terceira aula do projeto. Vocês tiveram acesso, né, ou já enviei em nossa última aula, a atividade, uma atividade do The Little Prince and the Fox. Vocês conseguiram realizar a atividade, conseguiram ter acesso? Como é que é? Porque hoje nós vamos trabalhar com essa atividade que eu preparei especialmente para a nossa aula, né? Eu enviei com antecedência justamente para vocês conseguirem preparar antes da gente trabalhar aqui na aula. Ela segue bem o modelo da UERJ, mas eu quis trazer de uma forma diferente, né? Eu trouxe ali na atividade, vocês conseguiram ter acesso a ela, conseguiram realizar, se não, sem problema também, de qualquer forma. A aula de hoje vai ser voltada para a realização dessa atividade, então também está tranquilo. O intuito de enviar antes é só vocês terem acesso mesmo ao material e não ser uma surpresa tão grande chegar aqui na aula e ter um material de surpresa. Mas é tranquilo também se vocês não conseguiram fazer. Eu entendo a correria que tem cada um. Essa correria, inclusive, eu pedi para compartilhar no grupo, acho que já compartilharam. Já tem lá o modelo, né, com as respostas também para vocês se guiarem. Então, quem não conseguiu fazer anteriormente, pode estar fazendo e se guiando por lá, tá? Que lá vai ter as respostas. E hoje na aula aqui também a gente vai trabalhar ela, então vocês conseguem tirar as dúvidas e o que for necessário. Vou compartilhar aqui a atividade com vocês. Foi essa atividade aqui. Vocês estão vendo aí na tela? Essa atividade aqui é uma atividade bem simples, é o modelo UERJ, né, que eles têm essa preferência por trabalhar textos, então eu escolhi um texto que eu acredito que a grande maioria conhece, mas com as perguntas e tudo no modelo que a gente vai começar a trabalhar, que a gente já começou a trabalhar aí, que é o modelo da UERJ. Tudo bem? A gente vai. Estava olhando aqui o chat, está tudo bem, quem não conseguiu fazer, como eu falei já, vamos fazer agora aqui, então. Sem problema nenhum. Vocês conhecem, né, gente, o livro do Pequeno Príncipe? Eu tirei um trecho específico aqui, que é o encontro do Pequeno Príncipe com a raposa, para a gente estar analisando. Eu não sei se vocês conseguem visualizar bem aí, mas também tem lá no grupo, então se vocês precisarem ler e tudo mais, podem acompanhar por lá. Mas eu vou ler aqui com vocês agora, que é esse mini trechinho aqui. Aí eu vou fazer primeiro a leitura, mas depois eu peço para que, se vocês tiverem dúvida,
em relação à tradução de algum texto, de alguma palavra, qualquer coisa, vocês mandem aí no chat, porque eu preciso ter essa troca aqui com vocês para funcionar essa atividade aqui. Então, eu vou começar lendo aqui e depois a gente vai desenvolvendo a atividade de hoje, certo? Então, aqui, como eu falei, já é o trecho de encontro do Pequeno Príncipe e a Raposa. E aí começa assim, ó. Then the fox appeared. Good morning, said the fox. Good morning, the little prince, responded politely. Who are you? You are very pretty to look at. I'm a fox, said the fox. Come and play with me, proposed the little prince. I'm so unhappy. I cannot play with you, the fox said. I'm not tamed. What does that mean, tame? It is something people often neglected. Said the fox. It means to establish ties. To establish ties? Yes, said the fox. To me, you are just a little boy, and I have no need of you. And you, in turn, have no need of you. To you, I'm nothing more than a fox. But if you tame me, then we will need each other. The fox gazed at the little prince for a long time and said, Please tame me. What must I do to tame you? Asked the little prince. You must be very patient, said the fox. First, you sit down at a little distance from me and you say nothing. Words are the source of misunderstandings. But you sit a little closer to me every day. So the little prince tamed the fox. And then the hour of his departure came. Oh, said the fox, I will cry. It is your own fault, said the little prince. But you yourself want me to tame you. Goodbye, he said, little prince. Goodbye, said the fox. And now I'm going to tell you a secret. We can only see rightly with the heart. What's essential is invisible to the eye. Men have forgotten this truth, but you must not forget it. You become responsible forever for what you have tamed. Então, aqui é um trecho bem pequeno, né, que está falando aí desse encontro que rolou entre o Pequeno Príncipe e a Raposa. E aí ele está explicando ali um conceito novo, né, para o Pequeno Príncipe. E aí a gente tem ali um pequeno diálogo dele explicando isso, e o momento que eles também se separam, vai cada um para um lado, entendeu? E aí é um trecho bem pequeno, eu quero saber se vocês conseguiram entender a maioria do que está acontecendo aqui. Tem uma liçãozinha ali no final, né, importante, que a raposa deixa para o Pequeno Príncipe. Aí eu quero saber se vocês conseguiram entender, assim, no geral, o que que acontece aqui. Se tem alguma dúvida específica sobre alguma coisa, também pode ir. Ou mandar boa noite, Vânia. Fica à vontade, nós estamos fazendo aqui a leitura. Da atividade que eu deixei em nossa última aula, tá bom? Não sei se você conseguiu realizá-la, mas a gente vai realizar ela juntas aqui agora. E aí já me perguntaram aqui, né? Me perguntaram aqui o que que significa gaze, né? Aqui nesse sentido, que seria que ele observou, né? The fox gazed at the little prince, tipo, olhou para o pequeno príncipe. Por um longo tempo, e disse. No geral, deu para entender sim, achei tranquilo o texto, sim. Eu trouxe um texto bem tranquilo, porque normalmente a UERJ tem os textos tranquilos, uma palavra em outra, um termo ou outra, expressão que às vezes foge um pouquinho, mas é bem tranquilo. A palavra tamed é justamente o que é que o Pequeno Príncipe também não entende aqui no texto, né? Tanto que ele pergunta ali, What does that mean? O que que isso significa, tame? Né? Porque no início ali ele chama a raposa para brincar com ele e a raposa diz que ele não pode brincar porque ela não está tamed. Ela não está. O que a gente traduz, inclusive, aqui para o português nesse contexto é a palavra cativar, né? Ou seja, ela não está cativada. Ela diz que ela precisa ser cativada pelo Pequeno Príncipe. Se vocês conhecem a história, conhecem mais ou menos essa palavra aí dentro desse contexto, né? Porque tem, se a gente traduzir literalmente, não teria muito esse sentido. Mas aqui dentro da história seria exatamente isso. E aí ela está tentando explicar, a raposa tentando explicar para o Pequeno Príncipe que ela precisa cativar ela primeiro para que elas consigam ter uma conexão
e assim elas conseguirem ficar juntas, né? Então a raposa acredita que precisa ter uma conexão antes de. É, porque é importante ter uma conexão para a relação. Tanto que aqui no final tem essa pequena mensagem que ela deixa para o pequeno príncipe, essa pequena lição, né, que ela fala: eu vou te contar um segredo, I'm going to tell you a secret. We can only see rightly with the heart. Nós só podemos ver o certo verdadeiramente com o coração. O que é essencial é invisível para os olhos. Os homens esqueceram essa verdade, mas você não pode esquecer. Você se torna eternamente responsável por aquilo que você cativa, que é essa lição que a raposa deixa aqui para o pequeno príncipe. Conseguiram entender agora? Eu acho que agora eu fico mais tranquilo, né? E aí, na atividade, eu deixo aqui para vocês umas instruções de como vocês podem estar usando para praticarem a leitura e se prepararem melhor para o exame discursivo, nesse sentido de interpretação textual e tudo mais. A primeira dica que eu coloco aqui para vocês é fazer uma leitura. Então, fazer essa leitura que a gente fez aqui, uma leitura completa do texto, mais cuidadosa, se preocupando em entender as palavras, o que significa, e compreender ali, né, na hora de traduzir para o português, essa leitura mais superficial de início, vamos dizer assim. Depois eu coloco aqui que é um exercício que vocês podem fazer para ajudar bastante. Nas outras aulas eu sempre trouxe isso como um ponto. Quer fazer essa leitura sempre ativa e diversificada de textos em inglês, mas para vocês praticarem isso, como que vocês podem fazer isso, tipo, realmente na hora de estudarem? Então vocês podem aí pegarem esse texto, tipo esse do Pequeno Príncipe que a gente acabou de ler, anotar as palavras e vocabulário, as expressões, qualquer coisa que vocês não entenderam e tentar traduzir a partir daí. Aí ou você tenta entender ali primeiramente, né, pelo contexto, e depois, se houver necessidade, vocês procuram ali realmente no dicionário, no Google, enfim, onde for necessário para conseguir compreender o significado de fato. E aí é uma boa forma de vocês estarem treinando, né, a leitura de vocês, né? Quando eu falo para vocês terem uma leitura ativa e diversificada, é justamente isso, vocês pegarem textos, ler ele primeiro completo, depois anotar o que vocês não entenderam, palavras importantes, expressões, tentar entender também ali antes de procurar pelo contexto, porque lá na hora da prova pode ser que isso aconteça, então é importante vocês criarem estratégias para conseguirem ler, né? Então tentem aí ir pelo contexto, que muitas das vezes funciona. E, por último, ali eu botei essa parte de compreensão por si só, que aí é um exercício que você pode fazer sozinho, sabe? Que aí você, por exemplo, acabou de ler o texto ali, você se pergunta: ah, o que que eu entendi do texto? Qual a mensagem principal do texto? O que que o texto se trata? Entendeu? Que é justamente o que eu coloquei aqui para vocês fazerem, que aí agora que a gente já leu e já tem uma ideia geral aqui, acho que você já consegue me responder. Consegue me responder sobre o que que o texto está falando, esse trecho aí de encontro? O que que a raposa quis dizer com esse tame, né? Que a gente pode falar que é criar laços, né? Que é cativar o outro. Vocês conseguem já me responder de início essa daqui? Que é uma parte importante desse processo aí, né? Desses três passos que eu coloquei aqui como dica para vocês de estudo. Vocês conseguem me responder? O que que seria, o que que vocês entenderam desse trecho? Qualquer coisa bem, bem simples, nada muito desenvolvida, não. É bem tranquilo, só para a gente treinar aqui e eu ter certeza que vocês estão acompanhando. Vocês conseguem me dizer aí no chat o que que vocês entenderam dessa leitura do Pequeno Príncipe? Eu entendo que a raposa queria criar uma relação com o Pequeno Príncipe, uma amizade. Exatamente. É o principal desse texto aqui, que está mostrando sobre como é importante você criar laços, né? Mas um laço verdadeiro, uma amizade verdadeira. Então, cativar é tipo conquistar o coração da raposa. Exatamente, Jonathan. Seria essa coisa de você não só querer conhecer a pessoa de forma superficial, mas de uma forma mais emocional, uma conexão maior. Então, você conquistar a pessoa. Exatamente. E no final eles acabam se separando, né? Que aí o pequeno príncipe fala que é hora dele ir embora, né? Se despede. E aí por isso que a raposa no final dá aquela lição ali para ele, fala sobre isso, de ele não esquecer sobre isso e sempre procurar, né? Criar laços com os outros verdadeiramente e com o coração, não com os olhos.
Isso, Samira, no início eles também falam ali dessa questão de que ele está explicando esse conceito do tame, de criar laços, de cativar o outro, que aí ele fala justamente que. Deixa eu até voltar aqui, porque eu esqueci. Ah, é. Aí ele fala aqui, ó. Porque aí ela fala, por que eu tenho que criar laços, né? O Pequeno Príncipe pergunta. Aí a raposa responde que é porque eles não têm necessidade de um do outro. Então, por isso que eles precisam criar, para eles precisarem do outro e ter essa conexão real, né? É justamente isso. Então, é isso que o texto está falando, é isso a mensagem do texto principal. Então, esses são os passos que vocês podem seguir aí para estar treinando leitura do inglês e treinando textos. Eu vou sempre estar trazendo textos aqui para a gente estar praticando também esse tipo de leitura, mas é o que vocês têm que fazer de início: ler o texto completo, cuidadosamente, se atentar ali ao que está escrito, a compreender as palavras e o contexto geral. Depois, vai para a parte do vocabulário. Aí vocês tentam entender o máximo de coisas ali com que você já tem. Se não entendeu uma palavra ou outra, segue também, não se prende a isso não, mas tenta pegar ali pelo contexto, ao mínimo, ao menos, né? Se vocês conseguem compreender, se isso não afeta tanto a leitura de vocês, é importante, porque a gente não sabe o tipo de texto que a gente se depara lá na hora, né, na prova da UERJ, então é importante a gente ter esse tipo de leitura, ter esse tipo de contato para a gente conseguir evoluir, sabe? E por último, eu coloco essa questão aqui de vocês realmente tentarem compreender e se perguntar, e que nem eu fiz agora aqui, perguntando para vocês, questionando, para vocês verem se realmente entendeu. Como vocês viram, cada um foi entendendo uma parte e no final acabamos compreendendo o texto todo. Mas é exatamente isso. Mais alguma pergunta? Mais algum comentário? Agora a gente já pode ir para a questão do. Perfeito. Então agora a gente vai aqui já para as primeiras perguntas. Eu fiz só cinco perguntinhas, porque é apenas um texto para a gente praticar, uma atividade simples. Mas depois eu vou fazer mais completas e fazer mais questões também. E a partir dessa leitura aqui, vamos ver se a gente já consegue responder. A questão 1 é. Quando a raposa e o pequeno príncipe se encontram, há um conceito que o pequeno príncipe ainda não compreende completamente. Identifique esse conceito e explique como cada personagem se sente em relação a ele. Eu acho que a gente já consegue responder essa daqui tranquilo, porque a gente já falou sobre isso aqui algumas vezes, né, conversando aqui agora sobre o texto. Por isso que eu falo que é importante esse tipo de conversa, esse tipo de análise do texto antes de ir realizar as questões, porque muitas das vezes a gente já tem noção do que a gente pode responder em uma provável pergunta. Então, a gente tem essa daqui. Esse conceito que a gente viu aí que ele não entende ainda é o quê? Aí vocês podem responder aí. Isso, Maria Eduarda. O conceito seria esse de estabelecer, establish ties seria estabelecer relações, criar laços. Seria justamente esse conceito que ele pergunta o que significa lá no texto, que é o tame, né? Que é o que ele justamente está perguntando ali para a raposa, né? O que que significa tame? Que a raposa fala que ela precisa ser tamed pelo pequeno príncipe antes deles irem brincar e fazer o que o pequeno príncipe sugere. Então, justamente o conceito é o de criar laços. E aí, o pequeno príncipe é explicado ali depois pela raposa, e ele entende que esse tamed é o criar laços, é ele precisar ser cativado. O conceito é tamed. A raposa sente necessidade de ser cativada, enquanto o pequeno príncipe se sente em dúvida sobre a palavra. Exatamente, Jonathan. Exatamente isso que vocês poderiam estar respondendo aqui nessa questão 1. Então, o conceito seria o de ser cativada, é o tame. Se vocês tirarem a palavra em inglês, aqui eu não deixei específico, então pode ser em inglês ou português, fica tranquilo. Mas aí seria isso daí, né? O conceito é tamed, de ser cativado, de criar laços, qualquer coisa nesse sentido estaria correto. E a explicação dos sentimentos de cada personagem em relação a isso, Jonathan também colocou aqui já, que a raposa sente necessidade de criar laços, de ser cativada, enquanto o pequeno príncipe se sente em dúvida em relação a isso e não entende a necessidade de ser cativada. Lá no padrão de respostas que eu coloquei para vocês, vocês podem consultar lá também, vai estar melhor explicado do que aqui agora, mas seria exatamente isso. A raposa, ela fica querendo esse tipo
esse tipo de relação, né, de ser cativada, enquanto o pequeno príncipe fica ali confuso, mas no final aceita. Então é exatamente isso. Ah, então a gente já vai aqui para dois, porque eu acredito que a Saula ficou tranquila. Mas qualquer coisa, vai mandando no chat aí que eu vou lendo e respondendo depois. A questão 2 a gente tem. Qual é a verdade que a raposa menciona sobre o que os homens esqueceram? E a lição que o pequeno príncipe aprende com essa verdade? Explique como essa lição influencia a compreensão do pequeno príncipe sobre relacionamentos e amizade. Então, aqui a gente tem que ver qual é a lição ali, né, que a raposa ela menciona, que os homens esqueceram. Que o pequeno príncipe acaba aprendendo ali, né, um novo conceito em relação a isso, to be tamed, de ser cativado pela raposa, que aí muda a visão dele, obviamente, sobre relacionamentos e amizades em geral. Nessa você viajou, por quê? Não conseguiu entender? Achei que essa ia ser tranquila também. A gente leu ali, eu acabei de ler com vocês, inclusive, vou ler novamente. Só para não deixar dúvidas, ó, mas nessa daqui, a lição que a raposa dá é justamente essa daqui, ó. No final, quando eles acabaram de conseguir essa relação de ser cativado, no final ali eles estão se despedindo, né? A raposa está falando, o pequeno príncipe está falando que precisa ir embora, aí a raposa fala que vai ficar triste, que vai chorar, e aí o pequeno príncipe fala: It's your own fault, é sua própria culpa, você que queria que eu te cativasse. Aí ele diz tchau, aí a raposa diz tchau, mas aí deixa uma lição, que aí ela fala: E agora eu vou te contar um segredo, a gente só pode ver o verdadeiro com o coração. O que é essencial é invisível aos olhos. Os homens esqueceram dessa verdade, mas você não pode esquecer. Você se torna eternamente responsável por aquilo que cativa. É exatamente essa lição que a raposa deixa ali para o pequeno príncipe. Que eles precisam realmente cativar uns aos outros para estabelecer relações verdadeiras, mas que não é um simples fato de estabelecer relações verdadeiras e depois se despedir, que nem ele está fazendo. Aí você se torna responsável por aquilo que você cativou. Então é uma coisa que você vai carregar para sempre, não é uma coisa que você consegue largar. Então é essa coisa aí que a gente teria que estar entendendo, teria que estar respondendo ali naquela questão 2, que é justamente. Essa lição, o que que aprende? O que que o pequeno príncipe aprende? Que as relações, elas precisam ser trabalhadas, é uma coisa que a gente leva para a vida, não é uma coisa que acaba ali no exato momento que você consegue cativar o outro, vamos dizer assim. Esse cativar a gente já conseguiu entender que é um termo para criar relações, criar laços verdadeiros uns com os outros. Então é sobre conquistar pelo coração. Exatamente. Eu coloquei que essa lição que a raposa dá para ele ensina ele a ter empatia, a ser paciente com o próximo. Exatamente, qualquer coisa nesse sentido está correto. Que ele não teve empatia com ele, ele simplesmente cativou e depois quis ir embora, não se atentou à importância desse tipo de relação, entendeu? Então, como que poderia ser a nossa resposta aqui, seguindo? Inclusive, tem lá no padrão de resposta que o encaminhei, é que a verdade é que a raposa menciona sobre os homens esquecerem. Não, a verdade que a raposa menciona sobre o que os homens esqueceram é que o essencial é invisível aos olhos. Isso significa que os aspectos mais importantes da vida, como os laços verdadeiros e as conexões profundas, não podem ser vistos apenas com os olhos, mas são compreendidos através do coração e das emoções. Esse seria o modelo de resposta, mais ou menos, que vocês teriam que se guiar. Entendeu que essa é justamente a lição que ela tá passando ali. É bem bonito, gente. Por isso que eu amo tanto Pequeno Príncipe. Por isso que eu trouxe Pequeno Príncipe para a gente estar lendo aqui, que é incrível. Tem só mensagens profundas que a gente lendo assim de primeira não percebe tanto ou não dá tanta importância, mas é linda essa mensagem que lhe deixa bem filosófico. Exatamente. Que é o que a raposa diz ali para o Pequeno Príncipe. Ai, como assim você tem ranço do Pequeno Príncipe? Eu falo que eu sou apaixonada por Pequeno Príncipe. Não, gente, pelo amor de Deus. Esse trecho, inclusive, é muito conhecido, né? Porque muitas pessoas gostam de usar essa frase, porque essa frase é bem bonita. Mas eu espero que agora eu tenha conseguido mudar a sua visão, tá, Jonathan? Que você goste um pouquinho mais de Pequeno Príncipe depois dessa leitura aqui, tá? Tenta ler essas versões. Essa daqui é uma versão adaptada, não é a versão original.
Então pode ser que você goste um pouquinho. Mas é um livro que, tipo, quando eu li quando criança, eu também não dei tanta importância. Eu tive que ler depois para entender mais essas mensagens que tem no livro. Ah, então isso aí. É o que eu acabei de falar. Releia. Talvez com a cabeça de hoje você goste mais do livro do que antes. Eu também não gostei de primeira, não. Então, a questão 2 seria essa resposta, essa lição aí. É a questão de você ver as coisas com o coração, não apenas com os olhos. E sobre a importância de você criar laços verdadeiros e mantê-los, né? E cultivá-los, não apenas quebrar como se fosse algo fácil. E aí tem lá no padrão de resposta, eu li aqui também para vocês, a 3 a gente tem. Na frase, But you, yourself, wanted me to tame you. O uso do infinitivo to tame expressa a ideia de que o que foi desejado era que a ação de cativar fosse realizada por quem? Explique como o infinitivo ajuda a transmitir essa ideia. Aqui eu fui um pouquinho mais embaixo, porque eu coloquei uma interpretação junto com algo mais gramatical, que é uma coisa que a UERJ ama fazer, que a gente nem percebe que é um. Que é uma pergunta gramatical, porque tem tanta interpretação envolvida junta. Exatamente, a UERJ adora colocar esses tipos de textos literários mais antigos, ou textos que não são literários, que fogem, mas que têm algum tipo de crítica ou mensagem. Então, sempre que vocês forem tentar ler um livro, um texto que possa se basear em modelos da UERJ, leiam textos mais antigos, ou casos. Que mais que a gente ainda consiga trazer uma mensagem, a gente consiga trazer alguma coisa aí, ou seja, ou social, ou emocional, ou enfim. Tem muito, a UERJ é muito diversa nesse sentido, mas eles sempre trazem algo que a gente consegue, embater com questões atuais, então é muito importante vocês estarem com a cabeça pronta para isso. Aí, nessa questão 3 aqui, eu admito que é uma questão um pouquinho mais complicada, porque eu coloquei aí justamente algo mais gramatical, né? Misturando aí um pouquinho também com interpretação, porque aí eu destaco ali uma coisa que a UERJ faz toda hora, que é destacar uma parte ali, perguntar diferenças do uso de tal palavra, de tal artigo, de tal partícula na frase, que diferença que isso traz, entendeu? Então, a gente está tendo nessa frase aqui que, se a gente fosse traduzir, seria: mas você mesmo que queria que eu te cultivasse, que eu cultivasse você, né? Se a gente fosse traduzir. Importante a gente também conseguir traduzir a frase aqui para a gente conseguir compreender o seu uso. Então, a gente tem o uso do infinitivo to tame. Toda vez que a gente tem antes do verbo o to, a gente se trata do infinitivo. Então, está aqui, expressa a ideia de que foi, de que o que foi desejado era a ação de cativar, né? Que a gente viu ali, que é o que está sendo o principal desse trecho, que é o tame, né? O cativar. Fosse realizada por quem? Quem é que realizou essa ação aí de cativar? A gente conseguiu ver ali, né? No texto, na leitura, que quem foi cativado e quem foi a pessoa que cativou. Então, quem é que queria ser cativado e quem foi a pessoa que cativou? Acho que a gente conseguiu ver isso daí pela nossa leitura agora. Eu acho que eu consegui, a gente consegue responder. Que é a primeira pergunta que a gente tem que responder aqui. A outra do uso do infinitivo a gente vê depois. Exatamente. A raposa queria ser cativada pelo príncipe, é algo que a gente entende lendo ali o trecho. Então, é justamente isso que a gente teria que colocar aqui já no início. Então, a ação foi realizada pelo pequeno príncipe, já que a raposa queria ser cativada. Pronto. Ou só parar ali no pequeno príncipe já está perfeito. Agora a gente tem que tentar entender como que o uso desse infinitivo ajuda a transmitir essa ideia. Isso daqui já é um pouco gramatical da língua. Mas eu não sei se vocês conseguem. Alguém consegue arriscar aí? Como que seria a resposta? O que que esse to tame, com o uso desse to anteriormente ao verbo, o que que ele traz aí para a frase? O que que vocês acham? Porque quando a gente usa esse to tame, não só o tame, se a gente tira literalmente esse to aqui, a gente tira
acredito que o impacto da frase, né? A gente tira o impacto da ação. Então, não é simplesmente tame you, é to tame you. Então, quando a gente tem esse uso do infinitivo aqui, é justamente com esse sentido, de enfatizar a necessidade da realização da ação. Então, é dar essa ênfase, entendeu? Se a gente traduzir, exatamente, Samira, se a gente traduzir esse to sozinho, seria alguma coisa nesse sentido, para alguma coisa. Mas como eu expliquei, quando a gente tem esse uso do to anterior ao verbo, a gente tem o uso de, a gente tem o uso do tempo infinitivo. Então, a gente está se tratando do infinitivo aqui. Ele, nesse caso, não tem a tradução como para, ok? É só uma questão de, em vez da palavra ser traduzida como cativa, é traduzida como cativar. Entendeu? É só questão de. É uma coisa mais gramatical da língua mesmo. Exatamente, Jonathan. Então, seria isso aqui que vocês tinham que responder. A primeira parte seria que a ação era realizada, foi realizada pelo pequeno príncipe, e que o tame, o to tame, o uso desse infinitivo aí, seria justamente para a gente enfatizar a ação a ser realizada ali, entendeu? Que é para indicar essa ação aí que é desejada, que foi desejada pela raposa. Então era isso que vocês terão que responder, ok? Deu para entender mais ou menos agora? Porque, como eu falei, é um pouco mais gramatical essa pergunta mesmo, que é uma coisa que acontece muito na UERJ, mas eu acho que ficou um pouco, pode ficar um pouco mais confuso por ser uma pergunta bem específica. Juliana, eu não sei se você estava na última aula, mas a gente está fazendo aquela atividade que eu passei do Pequeno Príncipe, tá bom? Aí a gente já está aqui na 3, mas tem um padrão de resposta já lá no grupo, então se você for realizar depois, ou já realizou a atividade, depois você consegue comparar lá as suas respostas. Qualquer dúvida que você tiver também, depois você pode me procurar, que eu respondo. Mas a gente está realizando aqui a atividade do Pequeno Príncipe. Qualquer dúvida também, se você precisar que eu volte a algum ponto, você pode me pedir aí no chat. Então, deu para compreender, gente, essa parte aqui do tema? Eu estou com medo de vocês não terem entendido muito bem, porque é bem gramatical. Mas qualquer coisa, me perguntem aí, que eu tento explicar de outra forma. Mas seria justamente para intensificar, tá? Que nem o Jonathan colocou aí no chat. Então, seria para dar ênfase à ação. Era isso que vocês tinham que colocar. E a ação foi realizada, como a gente conseguiu ver ali pelo contexto, pelo Pequeno Príncipe. E é isso. Vamos aqui para a questão 4. No texto, qual é a expressão que sugere que o que é verdadeiramente essencial não pode ser visto pelos olhos? Explique o que essa expressão significa no contexto da história. Vou voltar ali para vocês conseguirem ver, mas eu já li isso daqui com vocês, porque é a lição que a raposa deixa ali, né, para o Pequeno Príncipe, que ele fala ali depois dele conseguir cultivar a raposa e ele está se despedindo, a raposa deixa uma mensagem para ele, né, deixa ali uma lição, que é justamente uma expressão que tem ali, que eles utilizam, que sugere que o que é verdadeiramente essencial não pode ser visto pelos olhos. É bem aqui no final. Vocês podem colocar aí se vocês acharem. E eu acho que a gente já explicou, né, o que seria o significado dessa expressão, mas vocês coloquem aí no chat para eu ver se vocês conseguiram compreender corretamente. É bem nesse finalzinho aqui, ó. Isso, Vânia, com relação ao sentimento. É justamente essa parte que a raposa está explicando para o pequeno príncipe, né? Dele não ver as coisas apenas com os olhos, mas ver com o coração, ver com os sentimentos, ver ali com um tom mais emocional, um tom mais pessoal, né? Para dar mais importância. Então, a expressão seria exatamente isso daqui, ó. We can only see rightly with the heart. What's essential is invisible to the eye. Seria isso daí que vocês teriam que colocar, né? Na verdade, podem até só colocar essa parte final aqui, que é What's essential is invisible to the eye. Fica a critério de vocês, mas essa seria a expressão. Ah, eu acabei de ver aqui que vocês colocaram no chat.
Essa expressão botei na 2 para explicar a empatia, então foi necessário a mesma coisa na 4. É, porque como aqui são perguntas bem parecidas, você pode colocar na 2 também. Na 4 está explicando, está pedindo especificamente ela, mas na 2 também pode colocar, daria certo colocar ela aqui, porque também é a lição que ele tá passando, então seria correto colocar. Se você quiser colocar ela na 2 e na 4. Na 4 você precisa colocar, na 2 fica a seu critério. Mas na 4 seria justamente essa expressão e o seu significado, que a gente já conversou aqui. Na 2 também cabe colocar ela se você quiser. Então, das duas formas está correto. E a última aqui que eu preparei é qual é o sentimento da raposa e do pequeno príncipe ao se conhecerem e depois, ao final, após terem desenvolvido uma amizade e se despedirem. Então, aqui a gente vai ter que fazer uma análise dos sentimentos do pequeno príncipe e da raposa no início e no final, quando eles estão se despedindo. Como que vocês iriam definir aqui esse primeiro encontro deles e a despedida? A Juliana, você achou a última assim, um pouco complicada? No começo não tem nada ainda, apenas estão se conhecendo. Significa que é cativante, mas essencial em relação ao sentimento. Não acredito. Na questão 4. Ai, peraí, deixa eu voltar na 4 aqui. Deixa eu voltar na 4. Ah, tá. Agora deixa eu ler essa resposta aqui. Significa que o cativante é mais essencial em relação ao sentimento. Exatamente, Lívia, seria bem isso mesmo. Estaria correto você falar dessa forma. Que no caso aqui seria necessário a gente ver as coisas com emoção, com o coração e não apenas com os olhos, né? Ou seja, aquela coisa de não julgar de primeira, entendeu? Ter que ver de outra forma. Ah, sim, agora eu entendi, Juliana colocou aqui. Que não fala exatamente como eles se sentem. Exatamente, não tem ali uma definição clara de tipo, ah, estou feliz, estou triste. Se bem que aqui no início tem, né? O pequeno príncipe fala, I am so unhappy, eu tô tão triste, né? Mas a gente vai ter que compreender aqui pelo contexto mesmo como que eles se sentem em relação ao encontro deles, né? Então, o que a gente consegue analisar aqui, ó, a gente vê no início, a gente vê que logo de início eles têm esse contato. O pequeno príncipe fala claramente que ele está infeliz, né, que ele não está feliz ali. Então, no início a gente percebe que eles estão assim, receosos, curiosos um em relação ao outro, né, que eles estão perguntando, até porque de cara, a raposa já quer ser cativada, então ela tá curiosa, ela tá ali querendo conhecer o pequeno príncipe. Seria isso, mais ou menos, que vocês poderiam colocar ali como resposta, né? O pequeno príncipe, por outro lado, fala que ele tá feliz, mas ele também tem um grau de curiosidade em relação à raposa e ao novo conceito que ela tá estabelecendo, ela tá apresentando a ele. E no final ali você já vê um tom mais triste, né? Porque você percebe que o pequeno príncipe, a raposa até fala que vai chorar, então você vê que ela tá triste. O pequeno príncipe, depois da lição da raposa, dá a entender que ele, porque aqui é cortado, né? Mas dá a entender que ele compreende ali a lição. E o pequeno príncipe também fala, tipo, ah, mas você que queria que eu te cativasse. Então a gente já vê um tom contrário do início, como um tom mais triste, um tom de despedida. Então era mais ou menos isso que vocês teriam que colocar aqui nessa resposta das 5 aqui, os sentimentos deles, como eles se sentem, como eles se comportam, que a gente consegue compreender pelas entrelinhas, né? Não é uma coisa que está tão clara que não. A gente tem que realmente fazer uma leitura mais cuidadosa para a gente conseguir perceber esses aspectos que estão um pouco misturados aqui, né? Mas aí nesse início a gente percebe só que eles estão interagindo, estão curiosos, estão querendo um conhecer o outro. O pequeno príncipe fala que está triste e no final já é um tom mais contrário a isso. Conseguiram compreender agora?
Eu acho que agora ficou um pouquinho melhor para vocês, espero eu. Tenha ficado um pouquinho melhor para vocês compreenderem. Ah, deixa eu ler aqui agora, que vocês mandaram. E no final, o pequeno príncipe nem liga para a raposa, nesse então já só mostra ele colocando a culpa na outra terceira. Exatamente. Nesse final aqui, como corta no momento da lição, não mostra a reação do pequeno príncipe. Ele só aparece sendo bem inconveniente, né? Tipo assim, ah, mas a culpa é sua, raposa, você que quis, então você que sustenta essa graça. Basicamente isso que o pequeno príncipe faz. Então, qualquer coisa que vocês colocassem aqui em relação a isso, tipo, a raposa no início se sente curiosa em relação ao Pequeno Príncipe, no final ela fica triste, estaria correto. Depois do Pequeno Príncipe, vocês poderiam colocar que no início ele está triste, ele se demonstra curioso em relação a raposa, e no final ele parece mais indiferente, estaria correto, porque é justamente o que o texto mostra para a gente aqui. Então, é mais ou menos isso. Um pouco triste, mas é isso. É, conseguiu entender, Lívia? Porque aqui no início a gente tem a frase ali do Pequeno Príncipe, ele falando que está triste. No final a gente tem a raposa falando que vai chorar. Então a gente tem esse misto de sentimentos aí, né? No início um está triste, no final o outro que acaba triste. A gente tem essa diferença aí, mas que a gente só compreende a partir da interpretação mesmo, porque não está nada muito explícito ali, não. Então essa daí, mesmo tendo um padrão de resposta, vocês podem colocar qualquer coisa nesse sentido que estaria correto. É, fica bem aberta essa daqui, justamente por a gente não ter algo muito claro. Mas é isso, essa foi a atividade que a gente teve hoje do Pequeno Príncipe e da Raposa. A gente analisou o texto aqui, fizemos as questões que são bem no estilo ali, modelo da UERJ. Já está lá no grupo ela e o padrão de respostas, então qualquer coisa que vocês precisarem depois em relação a ela, ou vocês me procuram ou deixam para a próxima aula para a gente estar analisando. E agora a gente vai passar para a próxima atividade de hoje, na verdade, para a aula de hoje, tudo bem? Se precisar também, a gente volta aqui de algum outro ponto. Mas agora eu já vou passar para. Como a gente está agora analisando textos e tudo mais, a aula de hoje a gente vai ter essa pegada mesmo, tá bom? Eu vou justamente colocar a gente para ficar analisando o texto. Vocês se preparem, que temos mais textos para analisar. A gente vai fugir um pouquinho, porque a gente estava fazendo, né, as provas anteriores. Agora a gente vai continuar essa prática de leitura e interpretação aqui. Então, eu trouxe, nesses slides aqui, mais algumas práticas para a gente de leitura, que é uma coisa muito importante, porque a prova da UERJ na discursiva de inglês ela é baseada em interpretação e textos. Então, toda aula, na verdade, não toda aula, não prometo, porque a gente tem que intercalar com a realização das provas, as resoluções. Mas nas aulas que der, eu vou encaixando aí essas leituras e essas interpretações para a gente praticar. Na de hoje, que aí eu botei aqui, nossa programação de hoje, a gente vai continuar aí trabalhando nas provas estilo da UERJ, que a gente, nas provas, lá nos textos de estilo da UERJ, que a gente viu que é uma coisa muito importante, porque é o que a prova se baseia, né? Então, como eu dei dicas aqui para vocês, na maioria das vezes os textos são literários, né? Ou quando não são textos literários, são textos no geral que vão abordar aí questões humanas, culturais e sociais. São textos que sempre trazem uma reflexão, uma crítica. Então, não é uma coisa tão simples assim, vamos dizer, né? A gente tem que ter uma ideia a mais sobre o que a gente está lendo ali. Não são textos tão simples, são textos que dialogam muitas das vezes com questões contemporâneas. Então, a gente tem que se atentar a isso daí. Então, por meio desses textos, a prova discursiva da UERJ, ela não apenas vai avaliar a compreensão textual de vocês, mas também a capacidade de vocês de refletirem criticamente sobre o conteúdo e de estabelecer conexões entre os temas literários e a realidade contemporânea. Como eu estou explicando aqui, é o que a UERJ faz em sua grande maioria das vezes. Então, por isso que a gente tem aí, vamos trabalhar, né, nessa aula de hoje, textos semelhantes ao da UERJ, focando em temas que promovem reflexões profundas e incentivam a construção de argumentos sólidos, habilidades que são essenciais para vocês se destacarem no exame discursivo.
para vocês conseguirem aí, ó, fazer análises profundas, reflexões pessoais e construir argumentos sólidos, que é basicamente o que vocês precisam fazer ali no exame discursivo. Então, para hoje, eu trouxe textos, a gente vai analisar textos do diário da Anne Frank. Acredito que a maioria de vocês conhecem a história da Anne Frank, mas eu trouxe aqui, por via das dúvidas, uma pequena introdução, né? Então, hoje a gente vai estar analisando o Diário da Anne Frank, que é uma obra que ela vai estar trabalhando aí com esses temas, justamente como eu acabei de falar aqui para vocês, ao retratar a coragem e resiliência em meio a um contexto de opressão e sofrimento. Então, essa abordagem ela vai ajudar a desenvolver habilidades que são fundamentais para o exame discursivo, como a interpretação crítica e a expressão clara e articulada das ideias, que é basicamente o que a UERJ pede para vocês ali de forma direta, até mesmo indireta, na prova. Então, para quem não conhece, a Anne Frank escreveu um diário, né? Ela era uma jovem judia que, durante a Segunda Guerra Mundial, ela escreveu esse diário enquanto vivia escondida com sua família, fugindo da perseguição nazista, né? Então, seu diário foi publicado como Diário de Anne Frank. É uma das obras mais conhecidas sobre o Holocausto e oferece uma visão íntima e comovente da sua luta pela sobrevivência, suas reflexões sobre a vida e a sua busca por esperança em tempos de extrema adversidade. Que aí é só para vocês terem uma ideia, para quem não conhece, até mesmo para quem já conhece, o que é o Diário de Anne Frank e o que a gente vai estar analisando aqui hoje. Então, como falei, a gente vai analisar os textos aqui agora. Eu separei trechos, porque como é um diário, aí eu peguei os dias, alguns dias específicos aqui, para a gente estar analisando. Aí eu vou dar um tempinho para vocês lerem, ok? Dá uns 3 minutinhos, né? Eu acho que é o suficiente, porque são trechos pequenos. E depois a gente vai começar a discutir, e eu tenho umas perguntinhas para a gente estar respondendo em conjunto aqui sobre o texto, certo? Para a gente estar conseguindo desenvolver essa análise crítica e essa exposição de opiniões de forma clara. Aí eu vou dar uns minutinhos para vocês lerem, mas eu também vou ler em conjunto com vocês e traduzir o que for necessário. Enquanto vocês fazem a leitura aí, se vocês quiserem ir mandando no chat também, vocês podem mandar. Aqui, ó, eu até coloquei o texto, mas acredito que está muito pequeno para vocês lerem. Então, eu vou mudar para a guia específica, aqui que tem o texto da Diário da Anne Frank, para vocês lerem direto aqui, porque eu acho que aí vai ficar muito ruim para vocês lerem. Acredito eu. Quem não conseguir ler de nenhuma das formas aqui, tem também no grupo. Então, vocês podem acompanhar pelo grupo. Aí, eu coloquei aqui, porque aqui eu acho que é melhor para vocês lerem do que lá. Vou dar uns minutinhos aí para vocês fazerem essa leitura. Eu nem sei se vocês estão conseguindo ler bem aqui, meu Deus. Qualquer coisa vocês leem pelo grupo lá, que também tem o texto lá. E aí vocês conseguem acompanhar. Vou dar uns minutinhos e a gente volta para ler juntos aqui.
E aí, gente, vocês conseguiram fazer a leitura? Conseguiram ter uma ideia? Me avisem quando a gente puder começar. Então, acho que a gente já pode voltar aqui para fazer a leitura conjunta. Já deu um tempinho aqui. Vou responder suas perguntas já já, Juliana. Vamos só ver se tem mais gente com alguma dúvida em perguntas, mas já respondendo você, que é mais fácil. Went along. É que eu não sei aonde que está isso aqui, mas normalmente went along significa ir junto. Acho que foi nesse final aqui, né? Que tem essa parte. Normalmente, went along é ir junto. Lá no começo, deixa eu olhar. Ah, isso. É exatamente isso. I went along when you were bought. Tipo, ela foi junto quando ele foi comprado, né? Ela foi acompanhando também. Ela estava junto. Blouse é blusa. Platter, travessa, se eu não me engano, quando ela tá falando que fez uma travessa de biscoitos, né? Então é travessa, se eu não me engano, é isso. E brooch é broche. E racks é aquela parte que ficam as bicicletas, as. Não sei o nome daqui. Que a gente encaixa as bicicletas assim, tipo as gradezinhas daquele suporte que as bicicletas ficam. Bicycle racks, normalmente. É assim que a gente fala. É bem isso mesmo. Então, nesse dia aqui, no domingo, dia 14 de junho de 1942, o que que a Anne Frank está falando? O que que ela está descrevendo aqui para o diário dela? Alguém consegue me responder? Vamos começar com essa interpretação mais geral. Depois a gente vai para umas perguntas mais específicas. Mas, como eu falei, é importante a gente ler primeiro o texto, ver as palavras que a gente tem dúvida. E a pergunta é: o que que esse trecho aqui, esse dia, o que que a Anne está descrevendo? Eu falei em inglês. Descrevendo nesse dia aqui no diário, o que que ela está contando, o que que ela está narrando? O dia do aniversário dela, exatamente, Lívia. Exatamente também, Maria Eduarda. Se tem alguma dúvida aqui, gente, eu vou dar uma visão geral para quem não conseguiu compreender ou traduzir tudo aqui. Mas é exatamente isso. Ela está falando aqui no momento que ela viu o livro, que ela até conta que ela foi junto. Ela está falando que foi o dia do aniversário dela. Nesse segundo parágrafo aqui, ela está falando que ela não conseguiu dormir, que ela acordou às 6 da manhã, acordou cedo, mas ela não podia levantar. Porque provavelmente estavam preparando surpresa para ela, não deixaram ela levantar, mas ela conseguiu controlar a curiosidade dela. Então ela foi para a sala de jantar, onde ela encontrou o gato dela, que eu não vou me arriscar a falar esse nome aqui, do gato dela, que chegou, que recebeu ela
fazendo carinho nas suas pernas, né? Esfregando ali na perna dela, coisa que gato normalmente faz mesmo. Aí aqui ela tá falando um pouco, né, nesse próximo aqui. Ela tá falando ali que encontrou os pais na sala de estar mesmo, para abrir os presentes dela. E ela tá falando que a primeira coisa que ela viu foi o diário. Aí ela tá falando ali, tá descrevendo os presentes que ela ganhou. Que, ó, The Book of Roses, então ela ganhou um buquê de rosas, um bouquet of roses. Ela ganhou, acho que é petúnia? Peones, acho que são petúnias. E uma planta, um vaso de planta. Ela ganhou muitos presentes, gente. Uma pessoa muito especial, a querida. E aí ela também ganhou uma blusa azul, um videogame. Um videogame, ó, um jogo, né? Um game. Uma garrafa de suco de uva, que ela acredita que tem gosto de vinho. Um quebra-cabeça, um jogo, um puzzle, um vidro de creme, enfim, ela ganhou muita coisa aqui, gente. Aí ela tá falando que até trocou alguns presentes, porque já tinha, ou alguém já tinha. Aí ela fala ali dos cookies que ela mesma fez, né? A travessa de homemade cookies. E aí depois ela tá falando aqui que ela foi para a escola, continua descrevendo o seu dia, né? Ela fala que foi para a escola, que aí ela não foi junto com os amigos para educação física porque ela tinha um problema ali, que os ombros e o hips, que são as. Gente, ó, esqueci. Hips. Vocês entenderam, né? Espero que sim. Gente, esqueci como tu traduz. Cintura, obrigada. Os ombros e as cinturas dela costumam deslocar com facilidade, então ela escolheu ali. Aí ela chegou em casa, encontrou alguns amigos dela. Aí ela até fala sobre uma questão ali que ela tinha duas melhores amigas, mas por questão de distância, ou elas foram estudar em outra escola, elas não são mais tão amigas assim. Aí ela tá falando que agora ela é amiga. A nova amiga dela, meu Deus, eu esqueci. Gente, eu não vou conseguir tá lendo esses nomes aqui, não, mas. É esses nomes aqui, tá? E aí, tudo do holandês, eu não vou estar me arriscando. Aí ela fala de mais presente que ela ganhou, que aí ela também trocou, porque por engano ela ganhou o volume 2 do livro ao invés do 1. E no final ela tá falando aqui que de manhã ela estava deitada na banheira, tomando banho, né? Provavelmente, mas pensando ali sobre quão incrível seria ter um cachorro. Como o Rin Tin Tin, que aí eu fui pesquisar porque eu não conheço. É um filme que tem uma série aí antiga que tem o Rin Tin Tin, que era um cachorro que fazia tudo, basicamente. Aí ela disse que ela queria ter também um cachorro com esse mesmo nome e que ela levaria ele para a escola com ela, aonde ele poderia ficar na sala do zelador ou ali perto daquelas gradezinhas que a gente guarda de bicicletas, quando o tempo tivesse bom. Basicamente é esse o trecho que ela está colocando aqui nesse início, né? Traduzir assim bem por cima, mas se vocês tiverem dúvida algum vocabulário específico, coloca aí que eu ajudo vocês também. Mas é basicamente isso, como eu já tinha perguntado, vocês já me responderam. Esse dia aqui, né, o dia 14, ali que ela está narrando, é o dia do aniversário dela, que ela está falando dos presentes que ganhou e tudo mais. Perfeito, então acho que vocês conseguiram compreender bem. Aí agora a gente indo aqui para as perguntas mais específicas, para a gente conseguir fazer uma análise. A gente tem aqui a primeira pergunta. Quais presentes Anne ganhou de seus pais em seu aniversário? Cite pelo menos três. Como a gente estava falando, ela ganhou muitos presentes de aniversário, né? Mas dos pais dela, ela ganhou alguns específicos. Vou voltar lá no texto, porque eu não sei se vocês vão conseguir ler aqui, porque aqui está meio ruim. Mas só um spoiler, é nesse terceiro parágrafo aqui que ela está falando do que ela ganhou dos pais. Blusa azul, exatamente. Buquê de rosas. Gente, exatamente. Qualquer coisa que vocês colocassem aqui, ó. Um buquê de rosas, até petúnias ela ganhou. Um vaso de planta. Ah, não. Mas isso ela não ganhou. Do pai e da mãe, ela começa aqui. From dad and mama. Então, do pai e da mãe. Eu ganhei uma blusa azul, exatamente. Um jogo, então vocês podem colocar qualquer coisa a partir daqui, tá? Que aqui foi da mãe do pai. Que vai. Gente, é muita coisa. Mas aí vocês podem colocar esse.
essa blusa azul, um jogo, uma garrafa de suco de uva. Essa parte realmente confunde. Porque essa parte inicial aí. Piones, eu acho que é aquelas petúnias, é flores também. São flores também. Acho que no português a gente fala petúnia. Pelo amor de Deus, se não for isso, vocês desconsiderem. Deixa eu até pesquisar aqui para ter certeza. Deixa eu ver. É, gente, eu não tô tão maluca ainda. Ah, não, gente, eu falei petúnia, peônia. Tem uma planta com esse nome, peônia. Eu achei que era petúnia. Peônia. São flores também, junto com um buquê de rosas. Mas aí, para não confundir, dos pais dela, ela ganhou a partida aqui, ó. Da mãe, do pai, né? From dad and mama. Então, qualquer coisa que vocês colocarem aqui, blusa azul, um jogo, uma garrafa de suco de uva, um quebra-cabeça, um pote de creme. Enfim, qualquer dessas coisas aí que vocês colocarem estariam corretas, tá bom? Exatamente. É bem isso daí. A outra pergunta é: qual foi a importância do diário para Anne, considerando a forma como ela o escreve no início do trecho, o descreve no início do trecho? Aqui é uma coisa que a gente também tem que interpretar um pouquinho para além do texto, né? Porque a gente só tem aqui no início ela descrevendo, né, o contato inicial dela com o diário. Aqui também ela conta um pouco sobre o diário. Então a gente tem que interpretar a partir do que ela falou, mas também ir além, porque está falando qual a importância do diário na vida da Anne Frank, né? Tendo como base isso que ela fala ali no início. Ó, aqui no início ela fala: eu vou começar pelo momento que eu ganhei você, o momento que eu te vi deitado sob a mesa, ao redor, né, entre os meus outros presentes de aniversário. Aí ela até fala: eu fui junto quando você foi comprado, mas isso não conta. Aí depois ela fala que um pouco depois das 7, ela foi ver a mãe e o pai dela na sala de estar para abrir os presentes, e o diário foi a primeira coisa que ela viu. Então dá para ver aí que ela tem uma coisa com esse diário que ela queria muito ganhar, né? Então sim. Quando tá falando aqui, I've been from the moment I got you, é sobre o diário. Porque para quem nunca leu, ela começa falando ali sobre o diário, esse primeiro contato que ela tem. Que depois, de acordo com as leituras, a gente percebe que o diário, que é escrita, sempre foi uma coisa que ela gostou muito, que ela queria lançar livros, inclusive, né? Que era o sonho dela. Então, nesse momento aqui, quando ela está narrando justamente esse primeiro contato dela com o diário. Que aí a gente percebe essa importância que ela dá para a escrita, para o diário dela. Porque como aqui é o primeiro texto, ela ainda não tem um nome, mas depois ela dá até um nome mesmo para o diário. Aí ela começa os textos falando Dear Kitty, que é como ela chamava o diário. Então a gente vê que é uma importância que ela dá. Então, se a pergunta é qual foi a importância do diário para Anne, considerando a forma como ela descreve no início do trecho, a gente pode responder que a importância é extrema, né? A gente pode ir para qualquer coisa aí nesse sentido, que a gente percebe o quanto que ela valoriza esse diário, o quanto que ele era desejado por ela. Tanto que a primeira coisa que ela viu, a primeira coisa que ela começa falando isso no diário, nele mesmo, né? Então, qualquer coisa que vocês responderem aí, nesse sentido, tá correto. A próxima é: como Anne descreve suas amizades no trecho? Quais mudanças em suas amizades ela menciona? Aí aqui, já na parte final, quando eu li aqui com vocês, ela fala sobre algumas amizades dela quando ela chega em casa. When I got home. Essa parte aqui final. Ela descreve as amizades e comenta sobre uma mudança que teve ali na configuração das amizades dela. Quem consegue me responder essa?
Isso, descreve como colega de classe e as antigas melhores amigas mudaram de escola e desde que ela entrou na nova, estão essas são suas melhores amigas. Exatamente isso, gente. Eu também não mencionaria o nome, porque são muitos nomes e são nomes confusos, mas é exatamente isso que eu esperava como resposta. Ela tinha duas melhores amigas, mas por conta da mudança de escola, ela tem novas melhores amigas e é isso. Ela descreve a amizade como tranquila, ela fala ali, né, bem brevemente sobre as amizades. Então é isso. A resposta é bem simples mesmo. Tá tudo bem, era isso que eu queria como resposta dessa pergunta. E a última pergunta sobre esse trechinho aqui. Descreve que perdeu contato devido à distância. Exatamente, Vânia. Exatamente isso que ela está falando aí. Por conta dessa distância que elas teve, né, que elas tiveram, por conta da mudança de colégio. Elas perderam um pouco de contato, mas ainda dá para perceber que tem uma certa amizade, já que elas, né, ainda estão ali pelo aniversário da Anne. Então, ainda assim, é uma coisa tranquila. Essa pergunta, Lívia, foi para descrever como que a Anne retrata as amizades e o que que aconteceu, que mudança acontece ali, né, nessa configuração de amizade dela. Nesse último trecho aqui, não no último, né, um dos últimos trechos aqui, a gente vê ela falando que quando ela chega em casa, já tinham ai, gente, eu não sei ler. Sten Lendermann já estava lá. Ayus Wagner, Hanley Gosler e Jacqueline Van Salaken também estava lá para casa depois de onde ela estava, também foram para casa com ela. E aí, elas falaram que elas eram da mesma classe. Mas aí ela fala que essa que já estava lá, a Hanley e Sten, costumavam ser melhores amigas dela, mas como elas mudaram de escola, elas não são mais amigas, mas ainda tem certo contato, a gente pelo menos acredita que sim, já que elas estão ali no aniversário dela. E aí era só para você falar isso, basicamente, é só descrever essa relação e falar que a mudança que ocorreu foi essa mudança aí na amizade, que ela tinha duas melhores amigas antes, e agora tem novas amigas por conta dessa mudança de escola. Mas que aparentemente está tudo bem também, porque na hora que ela descreve aqui, ela descreve de forma super tranquila. Não fala nada demais. Seria isso. Tudo bem? Se você ainda tiver alguma dúvida, você me pergunta aí que eu tento explicar de outra forma. Mas seria isso. É bem simples, essas perguntas aqui, na verdade, não tem certo ou errado, é mais uma questão da gente conseguir interpretar algumas informações, extrair algumas informações e conseguir expressá-las a partir da leitura e interpretação do texto. Então, vocês podem ficar tranquilos, isso aqui é só um exercício básico mesmo, para a gente continuar nessa pegada que a gente está tendo aqui. Então, vocês respondem aí e a gente vai desenvolvendo, é bem tranquilo mesmo. E a última pergunta em relação a esse trecho aqui seria o que a Anne imagina enquanto está na banheira e o que isso revela sobre seus sonhos e desejos durante a guerra. Que, como eu falei, o texto, o diário de Anne Frank foi escrito durante esse período da guerra, né, dos nazistas que estavam acontecendo. Essa parte é o último parágrafo, né? Está falando o que que a Anne estava pensando ali, o que que a Anne pensava na banheira. Nossa última pergunta em relação a isso. E o que que isso revela sobre a N, né? Sobre sua personalidade. O que a gente consegue inferir a partir disso? Vocês conseguiram entender essa? Tá tranquilo? Se tiver alguma coisa que vocês não entenderam, alguma palavra, algum trecho, vocês me pedem aí também. Para voltar, que eu falo, ela pensa no quanto queria ter um cachorro como o Rin Tin Tin, exatamente. Então a gente percebe que ela é uma pessoa sonhadora, que é uma pessoa que tem muitos desejos. Então é exatamente isso, ela está pensando sobre o futuro dela, sobre uma possibilidade assim, dela tá vivendo num contexto melhor, né, vamos dizer assim, que ela não enfrentasse esse problema que ela enfrentou. Que foi ali de ter que se esconder com sua família. Então, era isso que vocês tinham que responder. Essa seria a resposta esperada. Mas, assim, eu percebi que deu uma travada aí. Vocês conseguiram entender o texto? Conseguiram entender as perguntas? Conseguiram inferir as informações? Entender? Porque isso daqui é apenas um exercício mais tranquilo, né? Nada
Não é nada para vocês se preocuparem, não. A última pergunta era em relação à cena final que a Anne coloca ali no diário que ela descreve aqui nesse dia, que ela está na banheira pensando o quão incrível seria um dia ela ter um cachorro chamado Rin Tin Tin, que é justamente o que está escrito aqui. Ela até fala que daria esse nome para ele e que levaria ele para a escola com ela e que ele poderia ficar na sala do zelador ou ficar ali na parte de fora do bicicletário, né, quando o tempo tivesse bom. Aí eu pergunto, quais que são os pensamentos da Anne quando ela está na banheira? E aí os pensamentos dela seriam em relação a ter um cachorro, sobre como ela levaria ele para a escola, seria essa a resposta que vocês teriam que dar. E a outra parte da pergunta é o que que isso revela sobre a personalidade da Anne, né? Como que isso a gente pode entender que a personalidade dela é? Então a gente pode entender que ela é uma pessoa que tem sonhos, desejos e que ela desejava ali poder ter um cachorro, poder estar num contexto melhor, né? E mas nesse primeiro capítulo, provavelmente ela não estava ainda escondida, né? Nessa primeira parte aqui, não. Tem uma parte ali que ela começa a descrever quando acontece essa parte específica dela se esconder. Inclusive, a gente vai ler também. Mas quando a Anne ela escreve o diário, ela já escreve estando escondida. Ela só relembra, né? Quando ela começa a escrever, ela só relembra esses momentos de antes até o momento que ela está escondida. Por isso que aqui a gente entende que ela ainda não está escondida, mas ela já estava assim. Exatamente isso. Mas aí a pergunta é simples, seria só isso mesmo. Vocês teriam que responder que ela estava pensando ali, divagando sobre ter um cachorro e o que ela faria se tivesse um cachorro. E isso demonstra que ela era uma pessoa sonhadora. É isso, basicamente, que vocês responderiam, vamos dizer assim, de forma bem, bem rasa mesmo, porque é só um exercício para a gente ver aqui o nível de entendimento do texto. Mas aí, tá tranquilo, gente? Vocês conseguiram compreender? Agora que a gente finalizou. É porque eu peguei um texto da Annie, um texto mais. Talvez um vocabulário mais complicado da gente entender mesmo. Sim, a aula está sendo gravada. Eu acredito que a aula fique salva sim depois lá no YouTube. Vocês podem estar reassistindo, caso seja necessário. E aí, mas, gente, é exatamente isso. Só quis trazer um texto diferente mesmo para a gente estar praticando a leitura. E. Alguém falou alguma coisa? Enfim, acho que alguém tinha dito alguma coisa. Mas eu. Sempre, gente, sempre é lançado no outro dia, tá? A gravação da aula no YouTube. Obrigada. Ela já respondeu. Mas é isso aí. Ela avisa também no grupo, eu sempre vejo ela colocando lá quando a aula é lançada, então vocês fiquem tranquilos. Fiquem tranquilos. E é bem esse exercício mesmo que a gente vai estar fazendo aqui, pelo menos na aula de hoje, que é esse de interpretação. Agora a gente tem esse texto aqui, ó. Esse texto aqui eu vou ler junto com vocês, é um outro trechinho ali, da parte do livro, né, do diário. É o da página 32, deixa eu colocar aqui para a gente ler junto. Ó, aqui nessa parte, ela já está falando sobre o anexo, sobre o momento que ela já estava escondida. E ela já nomeou o diário dela, ou seja, já está chamando ele de Kitty, que é a forma que ela chamava o diário. Então tem aqui, ó, Dear Kitty, now our secret annex has truly become secret. Então ela está aqui falando sobre o anexo e que agora ele realmente virou um segredo, né? Tá realmente secreto, tá realmente escondido. Aí ela fala aqui nessa primeira parte, ó, tentem acompanhar aí comigo a leitura. Nessa primeira parte aqui, ela tá falando então que estão procurando nas casas por bicicletas escondidas. Aí ela fala que o Miss Kugler, não sei ler o nome dele, mas vamos imaginar que é assim, pensou que seria então melhor eles terem uma estante, né, uma estante de livros construída na entrada do lugar escondido para que, né, não tivessem esse problema aí de
deles serem encontrados, já que era o esconderijo. Aí ela falou que abria como se fosse uma porta nessa estante de livros. Aí ela fala ali que o Miss Vos, gente, eu não sei ler esse nome, meu Deus do céu. Vosco Dil, que fez esse trabalho de carpintaria aí. Aí ele diz que ele também foi nesse Miss, Mister, sei lá o que, que eu não sei ler o nome dele. Ele foi, ele também has been told that seven of us are in the hiding, and he's been most helpful. Então ele também sabia que tinham sete deles escondidos e que agora ele estava sendo mais prestativo. Aí ele falou que sempre que eles precisam, ela falou que eles sempre que eles querem ir lá para baixo, descer as escadas, eles precisam se abaixar, então pular. Então ela diz ali que depois dos 3 primeiros dias eles já estavam andando por ali, né? Já estava mais tranquilo. E fala ali também dessa questão do que estava tendo um problema ali, ó. Round with bumps on our foreheads from banging our heads against the low doorway. Então, provavelmente não estava sendo um esconderijo muito bom, você imagina, né? Agora eles estavam ali com o negócio tapando a saída deles, né? E aí ela tá descrevendo que aí eles começaram a ficar mais preocupados, porque como a porta era muito baixa e eles tinham que se abaixar para passar, e era um lugar que acabou ficando mais apertado por ter essa porta ali, eles estavam começando a ter muitas, ai, como diz, galos na cabeça, entendeu? Por sempre bater ao ter que passar. Então ela disse que o Peter, ele acabou acolchoando ali, colocando o negócio para deixar a entrada menos dura e eles não machucarem tanto a cabeça. E elas vão ver, eles vão ver se isso ajuda, né? Aí ela continua ali descrevendo nesse dia que ela não tá fazendo muito trabalho escolar, né? Ela se deu férias ali até setembro. Ela disse que o pai dela quer começar a dar aulas para ela, né? Então, mas antes disso, eles precisam comprar os livros. Depois ela diz que tem um pouco, houve umas poucas mudanças na vida deles ali. Aí ela conta que o cabelo do Peter foi lavado hoje, mas aí ela diz que não é nada muito especial. Depois fala que o Miss Vandam estão sempre brigando um com o outro. Ela e o Miss Vandam estão sempre brigando um com o outro. Aí ela sempre fala e ela fala ali que a mãe sempre trata ela como um bebê e que ela não suporta isso. E ela fala que no restante as coisas estão indo melhor, estão melhorando. E aí ela não acha que o Peter tenha ficado melhor, né? Tenha ficado mais simpático. Que ele é um garoto irritante, que ele é um garoto assim que ela não vai com a cara, que fica deitado na cama o dia todo, só se levantando para fazer um pouco de trabalho ali de carpintaria, mas depois volta para dormir. Aí ela até fala tipo, ai, que idiota, what a dope. Então ela literalmente não gosta desse Peter. Aí ela continua escrevendo aqui, falando que a mãe dela deu outro sermão nela, horrível na manhã, na parte da manhã. E ela fala que ela sempre tem pontos opostos sobre tudo, né? Ela diz que o pai dela é o amor, que ele não consegue ficar bravo com ela nem por 5 minutos. E ela diz que tá um dia lindo lá fora e calor, né? Tá todo mundo calor. Quente e agradável. E apesar de tudo, ela sempre aproveita um tempo bom descansando na cama, que é dobrável e tá lá no sótão, que é onde eles estão escondidos. Basicamente, eu traduzi o máximo de coisas aqui, tentando trazer uma visão geral sobre esse trechinho aqui. O cara que ela está mostrando depois desse Peter. E ó, é bem isso mesmo. Lá na frente, ela começa a falar de outro jeito sobre o Peter. Já temos o um spoiler aí da Juliana, mas é bem isso mesmo. Esse daqui é só aquele início, esse contato inicial, porque como eu pulei já para outro trecho também, a gente não tem muito contexto, não. Mas lá depois ela muda bastante de opinião sobre ele e já começa a falar outras coisas. E aí é basicamente isso que está acontecendo aqui, no mais um dia do diário, né? Tentando traduzir. Tem alguma palavra, alguma coisa que vocês ficaram na dúvida e queiram perguntar? Bumps, seriam galos, entendeu?
Vamos seriam galos, que aí ela está descrevendo ali na parte que ela está com alguns galos na cabeça, na testa, né, no forehead. E cushioned é tipo acolchoar, sabe? Literalmente, que elas estavam batendo, então o Peter teve a ideia de deixar mais acolchoado. Então é isso daí. De amaciar, né? Seria isso. Que aí é o que ela está contando aqui. Ela está contando o dia dela. Esse dia aí, que foi bem isso, foi bem tranquilo também. Então, o que que vocês conseguiram entender? Conseguiram entender depois da leitura? Tá tudo certo? Qual foi a solução ali que o Miss Krugler encontrou para deixar o esconderijo mais seguro para eles, né? Já que estavam procurando ali nas casas, fazendo revistas nas casas. Aí ele teve uma ideia de colocar o quê ali, fazer o quê? Isso, colocar uma estante de livros ali na porta, que abre literalmente como uma porta, mas para deixar o lugar mais escondido para eles, né? E eles ficarem mais seguros ali. Exatamente isso. Aí você percebe ali que é tranquilo, que é basicamente isso que tem aqui. E apesar das condições difíceis, qual é o tom predominante no texto? Anne mostra otimismo ou pessimismo em seu texto? O que que vocês acham? Uma última pergunta aqui sobre esse trecho que a gente leu aqui. Vocês acham que a Anne está com um tom triste, está com um tom de reclamação? Eu acredito também que ela está com um tom mais de otimismo aqui. Ela está com um tom assim, muitos textos dela, muitos textos têm um tom mais triste, mas esse daqui, muitos também dela tem esse tom mais tranquilo, como se nada estivesse acontecendo de ruim, é um tom assim mais otimista mesmo. Então é isso que eu sinto aqui nesse também. Ela está contando o dia a dia dela, apesar das dificuldades. Você não vê um tom ruim ou reclamão nela, né? Só vê essa implicância dela com o Peter, mas que depois passa. Então tá tudo bem também. Mas nada demais. O máximo que ela reclama é sempre da relação dela com a mãe. Mas é normal, adolescente, acontece isso mesmo. Mas é isso. Lá no slide que eu já tá lá no grupo, tem um último trecho lá, mas aí vocês podem fazer depois para praticarem sozinhos mesmo. Mas é isso daí, a aula de hoje foi essa. Preciso me despedir, vou para aula de português na minha sala. Beijos, Vânia, obrigada pela presença. Seria em relação com a mãe, as brigas com o Peter? Não, as brigas dela com a mãe são brigas mais rotineiras mesmo, antes mesmo da relação dela com o Peter. São brigas mesmo que ela fala, ela até descreve ali no trecho que elas têm opiniões opostas sobre tudo. As brigas dela são mais gerais, nada específico ao Peter, não. Mas depois, por conta da relação dela com o Peter, também tem umas briguinhas, mas é. Como eu falei, coisa mais de adolescente mesmo, que a gente não pode esquecer que, querendo ou não, ela era uma adolescente. Então, acontece esse tipo de coisa mesmo. Aí tem esse último trecho aí, não vai dar porque já tem a próxima aula aí. Então, vocês fazem isso daí depois. Já vou mandar o texto que a gente vai usar na próxima aula, para vocês irem, a próxima prova da UERJ, que a gente vai trabalhar na próxima aula, para vocês já irem praticando com antecedência, para vocês conseguirem trazer já pronta. Ou tentar trazer pronta para a próxima aula. Mas é essa a aula de hoje, gente. Muito obrigada pela presença. Qualquer dúvida, qualquer coisa, depois vocês podem me procurar. E é isso. Obrigada. Espero que tenham gostado. Qualquer coisa, sugestão, mandem lá também. Muito obrigada. É isso. Boa noite. Beijos, beijos.